A revista Saúde acaba de completar 3 anos e, para comemorar o sucesso em Mato Grosso do Sul, foi organizado um coquetel que reuniu os clientes, anunciantes, empresários, entre outros convidados da Sociedade Campograndense, que são amigos dessa empresa. Olha, o estado nos acolheu muito bem, né? Campo Grande é uma cidade muito acolhedora, muito amiga, né? E o resultado disso tudo é trabalho, né? Muita humildade, né? Muita paciência, muitos parceiros que nos ajudaram desde o início, né? E a revista Saúde em si, ela também, ela é um ótimo produto, né? Ótima qualidade. Isso sim se tornou uma publicação de referência no estado, né? E a grande novidade do evento foi o lançamento do aplicativo gratuito Revista Saúde, desenvolvido pela Just Works. O aplicativo, ele veio para uma utilidade pública, né? Com ele você visualiza todas as edições da revista, tá? Na íntegra. Todas as matérias você consegue buscar pelo aplicativo também. Aí tem um portal Saúde, que se chama, né? Que tem todos os profissionais da saúde por especialidade. Lá você consegue ligar para agendar consultas, ver quais os convênios o médico ou o profissional da saúde atende, pode mandar e-mails para você tirar dúvida. Ah, eu não sei aonde é a localização daquele profissional. Você tem a localização, você clica no endereço, vai abrir um mapa para você saber aonde fica localizado, né? Aí tem uma interatividade também, que é o ícone de curtas, né? Que você pode postar a foto de onde você estiver, né? A Revista Saúde vai aprovar congressos, né? Férias com a família, você pode postar direto no aplicativo da Revista Saúde também. Na nova edição entregue durante o coquetel, quem estampa a capa é o Dr. Estevão Molica, do Estúdio Oral, que desde o início acompanha e anuncia nessa revista, que é marcada pela qualidade e resultados concretos. Eu já anuncio na Revista Saúde há quase 3 anos, desde o início da revista. Fazer a capa nessa data comemorativa foi muito bacana, porque o público está crescendo cada vez mais e eu recebo muitos clientes no meu consultório vindo da Revista Saúde. Muito bacana. E ainda comentou sobre a importância da criação desse novo aplicativo para a revista se tornar cada vez mais prestigiada em todos os campos profissionais. Estamos na era digital, né? E a gente não pode ficar para trás. Eu acho que o Júnior da Revista Saúde, fazendo esse aplicativo para o seu público, fez com que a revista ficasse mais moderna do que ela já é. Fantástico. Com o intuito de trazer ao mercado o que há de melhor sobre saúde, divulgando os novos avanços da medicina com dicas e informações, a revista se tornou um importante meio de interação entre os profissionais da saúde e os pacientes. A Revista Saúde é uma revista que vem trazendo para nós um veículo de comunicação muito importante. Através dela a gente consegue expor o nosso trabalho, consegue passar alta tecnologia, o que é feito hoje no mercado, coisas mais modernas. E através dessa equipe, a gente está tendo um diferencial muito grande, através do meio de comunicação, que é a aproximação entre os profissionais, pessoas que a gente às vezes não conhece, o que a pessoa faz. Então eu acho que é uma interação muito grande entre todas as pessoas que publicam na revista. Eu conheci a Revista Saúde através de uma visita que o Júnior foi fazer e eu me identifiquei bastante porque eles prezam muito pela qualidade da revista. E é uma maneira da gente estar divulgando o nosso trabalho e além de trazer informações para o nosso paciente. Durante a noite, os convidados puderam interagir tirando fotos e mandando imprimir no totem com a hashtag Revista Saúde MS. Mais do que anunciantes, amigos da revista compareceram à festa para prestigiar esse belo momento. Eu considero o trabalho do Júnior diferenciado.
porque realmente ele conseguiu com uma revista ter uma visibilidade muito grande, fazer um grande negócio. Eu sei que ele vai fazer o contrato com você, ele cuida da distribuição da revista, ele vibra com tudo isso, ele vai lá para ver se os produtos que anunciaram estão saindo mais, ele se envolve com o seu negócio. Quem que não quer alguém que se envolva com aquilo que você gosta, com a sua empresa, com o seu produto? Então ele é um parceiro. E eu acho que a parceria é o que traduz melhor nesse sucesso. Porque senão em 3 anos, realmente é um case de sucesso o Júnior hoje. Exatamente pela pessoa, pelo amigo que ele é.